sorelle, buongiorno. Antes do seu retiro de Quaresma, esta semana, o Papa encontrou-se com uns peregrinos para rezar o Ângelus, uma cerimónia marcada pela atenção aos sofrimentos da humanidade. Giungono ancora notizie dolorose dalla Terra Santa. Tante persone uccise, anche bambini. Come fermare questa spirale di violenza? Rinnovo l'appello a far sì che il dialogo prevalga sull'odio e sulla vendetta. E prego Dio per i palestinesi e gli israeliani affinché trovino la strada della fraternità e della pace con l'aiuto della comunità internazionale. Ho saputo con dolore del naufragio avvenuto sulla costa calabrese presso Crotone. Già sono stati recuperati 40 morti, tra cui molti bambini. Prego per ognuno di loro, per i dispersi e per gli altri migranti sopravvissuti. Ringrazio quanto hanno portato soccorso e coloro che stanno dando accoglienza. La Madonna sostenga questi nostri fratelli e sorelle. E non dimentichiamo la tragedia della guerra in Ucraina. Um ano de guerra na Ucrânia, um ano de mensagens do Papa. Quanto sangue deve ancora scorrere perché capiamo che la guerra non è mai una soluzione, ma solo una distruzione? È angosciante che il mondo stia imparando la geografia dell'Ucraina attraverso nomi come Bucha, Irpin, Mariupol, Izum, Zaporizhzhia e altre località, che sono diventate luoghi di sofferenze e paure indescrivibili. Oggi è in corso la terza guerra mondiale di un mondo globalizzato, dove i conflitti interessano direttamente solo alcune aree del pianeta, ma nella sostanza coinvolgono tutti. E non dimenticatevi di pregare per me. Arrivederci. Na alimentação natural e holística para todo tipo de animal de estimação. Em pleno crescimento, Patigrife é uma grande referência no bem-estar e serviço de higiene ao seu animal. Com 60 lojas em todo o Quebec, Patigrife oferece produtos saudáveis 100% canadianos.
franquias disponíveis. Quality Pack. Especialista no fabrico de caixas em madeira para transporte de contentores por barco ou avião para todo o mundo. Vendemos madeira para a construção de casas em plywood e aspenite. Para mais informações, contacte João Melo pelo 514-773-9794. Quality Pack. Embalagens de qualidade. Intermarché Universal. Há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes. Especialista no corte de carne. Enchidos da casa. Queijos de Portugal. O maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal. Ao serviço dos portugueses desde 1968. Situado na Montreal e canto com o Colonial. Salud, família, dinero, trabajo, amor. Cinco gracias que la vida nos da y que se nos puede perder. O grande xamã ajudar-te-á a combater a inveja, maldade e as graças que acontecem por culpa de terceiros. Abre os seus olhos. Mentalista, ocultista, naturista e psicoespiritualista. O grande curandeiro. Venga a consultar-me, eu sou o xamã do amor. Salão Edith. Bom serviço, competência e qualidade. Especializado em corte unissexo, styling, coloração e penteados para casamentos e eventos. Salão Edith há 22 anos na comunidade portuguesa. Padaria Nossa Senhora do Rosário, especializada em pão artesanal. Há 35 anos servimos pão fresco todos os dias. Aos sábados fazemos pizzas e bifanas. Temos grande variedade de pastelaria. Venha experimentar. 514-843-6668. Venha-vos uma visita na rua Saint-Hubert, na melhor casa de natas do Quebec. Estamos na paróquia Nossa Senhora de Fátima, em Laval, para a celebração do segundo domingo da Quaresma. Tomando seus discípulos, Jesus subiu ao monte e ali diante deles ficou transfigurado e ali diante deles ficou transfigurado. Quão amável, ó Senhor, é vossa casa. Quanto a amo, Senhor Deus do universo. Tomando seus discípulos, Jesus subiu ao monte e ali diante deles ficou transfigurado e ali diante deles ficou transfigurado. Convidar-te a ser simples, a viver.
Sondeis meu coração, procurai a face do Senhor. A vossa face, Senhor, eu procuro. Não escondeis de mim o vosso rosto. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Bem-vindos, meus irmãos, minhas irmãs, vocês que nos acompanham na TV Magazine e todos aqui presentes, celebrarmos o segundo domingo do tempo da Quaresma. Estamos nesta caminhada quaresmal e a liturgia nos convida a uma mudança, isto é, a uma transformação integral da nossa vida, imitando o Senhor nosso Deus, que se transformou no monte, para nós também sermos, como nos convida, santos como Ele é santo. E para conseguirmos isto, é preciso escutar a voz do Seu Filho muito amado. Nem sempre é assim, meus irmãos, minhas irmãs, não temos o tempo para escutar esta voz do Mestre. Peçamos o perdão ao Senhor, então, para celebrar dignamente estes santos mistérios. Perdoai-nos, ó Pai, as nossas ofensas, como nós perdoamos a quem nos ofendeu. Se eu não perdoar a meu irmão, o Senhor não me dá o seu perdão. Eu não julgo para não ser. Perdoando é que serei perdoado. Perdoai-nos, ó Pai, as nossas ofensas, como nós perdoamos a quem nos ofendeu. Ajudai-me, Senhor, a perdoar e livrai-me de dar e condenar. Vou ficar sempre unido em comunhão ao Senhor e também ao meu irmão. Perdoai-nos, ó Pai, as nossas ofensas, como nós perdoamos a quem nos ofendeu. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Deus de infinita bondade, que nos mandais ouvir o vosso amado Filho, fortalecei-nos com o alimento interior da vossa palavra, de modo que, purificado o nosso olhar espiritual, possamos alegrar-nos um dia na visão da vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro de Gênesis. Naqueles dias, o Senhor disse a Abrão: sai da tua terra, da tua família e da casa do teu pai, e vai para a terra que eu te vou mostrar. Farei de ti um grande povo e te abençoarei. Engrandecerei o teu nome, de modo que ele se torne uma bênção. Abençoarei os que te abençoaram, e amaldiçoarei os que te amaldiçoaram. Em ti serão abençoadas
todas as famílias da terra. E Abrão partiu, como o Senhor lhe havia dito. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Dai-nos a vossa misericórdia, de vós a esperamos, Senhor. Dai-nos a vossa misericórdia, de vós a esperamos, Senhor. Pois reta é a palavra do Senhor e tudo o que Ele faz merece fé. Deus ama o direito e a justiça, transborda em toda a terra a sua graça. Dai-nos a vossa misericórdia, de vós a esperamos, Senhor. Mas o Senhor pousa o olhar sobre os que o temem e que confiam esperando em seu amor, para da morte libertar as suas vidas e alimentá-los quando é tempo de penúria. Dai-nos a vossa misericórdia, de vós a esperamos, Senhor. No Senhor nós esperamos confiantes, porque Ele é nosso auxílio e proteção. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, da mesma forma que em vós nós esperamos. Dai-nos a vossa misericórdia, de vós a esperamos, Senhor. Segunda leitura da carta de São Paulo aos Timóteo. Queríssimos, sofre comigo pelo Evangelho, fortificado pelo poder de Deus. Deus nos salvou e nos chamou com uma vocação santa, não devido às nossas obras, mas em virtude do seu desígnio e da sua graça, que nos foi dada em Cristo Jesus desde toda a eternidade. Essa graça foi revelada agora pela manifestação do nosso Salvador, Jesus Cristo. Ele não só destruiu a morte, como também fez brilhar a vida e a imortalidade por meio do Evangelho. Palavra do Senhor. Por vós, Lei de eterna glória, louvor a vós. Louvor a vós, Lei de eterna glória, louvor a vós. No meio da nuvem luminosa ouviu-se a voz do Pai. Este é meu Filho muito amado, escutai-o. Louvor a vós, Rei da eterna glória, louvor a vós. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória ao Senhor. Naquele tempo, Jesus tomou consigo Pedro, Tiago e João, seu irmão, e os levou a um lugar à parte sobre uma alta montanha.
e foi transfigurado diante deles. O seu rosto brilhou como o sol e as suas roupas ficaram brancas como a luz. Nisso apareceram-lhes Moisés e Elias conversando com Jesus. Então Pedro tomou a palavra e disse: Senhor, é bom ficarmos aqui. Se queres, vou fazer aqui três tendas. Uma para ti, outra para Moisés e outra para Elias. Pedro ainda estava falando quando uma nuvem luminosa os cobriu com sua sombra. E da nuvem uma voz dizia: Este é o meu filho amado, no qual eu pus todo o meu agrado, escutai-o. Quando ouviram isso, os discípulos ficaram muito assustados e caíram com o rosto em terra. Jesus se aproximou, tocou neles e disse: Levantai-vos e não tenhais medo. Os discípulos ergueram os olhos e não viram mais ninguém, a não ser somente Jesus. Quando desciam da montanha, Jesus ordenou-lhes: Não conteis a ninguém essa visão, até que o Filho do Homem tenha ressuscitado dos mortos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caros irmãos e povo de Deus, no domingo passado, iniciamos a nossa caminhada que nos prepara para a festa da Páscoa. E a liturgia do domingo passado nos mostrou de que maneira cada um de nós fica tentado. E o demônio existiu desde a humanidade, que é a humanidade. Desde no início da humanidade, Satanás existiu e nos procura só para nos afastar de Deus, nosso Pai. E às vezes o demônio aproveita os nossos pontos fracos. E quem consegue vencer as tentações, este é que é santo. Dizia eu que as tentações, na minha meditação simples, que as tentações que Jesus subiu foram do poder, de ter e do prazer. Quem consegue, então, desbaraçar-se, isso é, afastar-se destas tentações, é como aquele que acabamos de ouvir na primeira leitura. Abraão, o nosso pai na fé, foi convidado a deixar tudo. O que ele tinha, a sua terra, a sua família, a sua mulher, até a terra prometida, aonde? A terra santa, que é Jerusalém de hoje. E tudo isso para fazer o quê? É convidado
para viver a santidade. É nisto mesmo que nos fala São Paulo na segunda leitura, quando disse: sofre comigo, sofre comigo pelo Evangelho, fortificado pelo poder de Deus. Sem o poder de Deus, nós não podemos fazer nada, caros irmãos e minhas irmãs. É Deus que nos chama do mesmo modo que chamou Abraão, do mesmo modo que chamou cada um de nós a partir do dia do batismo. Aliás, diria eu, até o dia do nosso nascimento. Somos chamados para a santidade. Esta é a nossa vocação, esta é a nossa meta. E o Evangelho nos mostra Jesus que sobe numa alta montanha e convida só três entre os seus discípulos. Por que convidou os três? Os três encontramos sempre na vida de Jesus. É normal, na vida tem pessoas com quem confia do que as outras. Tem pessoas que conversa com elas do que as outras. Tem pessoas que colabora consigo do que as outras. E subiu numa alta montanha com os três. E ouvimos aquilo que aconteceu, ele transformou-se. Transformar vem da palavra grega, que quer dizer metamorfoses. Metamorfose, que quer dizer transformação. Nós, pessoas, graças a Deus, nascemos feitas, não é? Nascemos com cabelo, hoje nós africanos nascemos com cabelo, vocês europeus já não nascem com cabelo, nós africanos nascemos completos. Ah, oui, é? Nascemos com cabelo, tudo, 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 tudo. Então, a pessoa humana não se transforma, ao contrário, desenvolve-se. Mas tem os animais que se transformam. O que se faz? Tem os animais que fazem aquilo que estou a chamar metamorfose. Por exemplo, qual é o animal? É, Gabi, você que ainda está na escola. É? Nada, camelão, não sei se você sapos, já ouviu, já nunca ouviu falar de sapos? É, aquilo transforma. Ou, por exemplo, o... como chama-se aquilo em português? Pavilhão, é isso, é, em português, como é? É, aquilo também transforma-se. Baratas, por exemplo, conhece barata? É, também. Em quê? Em pulgas. A borboleta? É, sim. É, querido. É, há diferentes animais que se transformam. Não se desenvolve, mas se transforma para outra coisa. Nós, pessoas, não subimos a transformação agora, aqui na Terra, só depois da morte. Quando ressuscitaremos, seremos transformados. Isto é a sua fé e minha fé. Então, Jesus disse que transformou-se. Suas vestes mudaram. Há uma brancura. Está, né? A ver o que é isso? E Pedro gostou muito. É, Senhor, vamos fazer, eu vou fazer uma tenda. Teologicamente, Pedro é um bocadinho, nessa leitura, egoísta. Não queria ir, então, partilhar com os outros essa alegria. Queria ficar ele, Elias, não sei o que. Vou fazer três tendas, uma para si, outra para mim, outra para Elias. Só continuar naquelas alegrias. Ao contrário,
Jesus quer que aquilo que nós gozamos como alegria, como bem, irmos também transmitir aos nossos irmãos. A montanha hoje simboliza o quê? Porque sabemos que a montanha é o lugar da manifestação do Senhor, nosso Deus. É lá onde ouvimos que as nuvens apareceram e das nuvens uma voz disse: Eis meu filho muito amado, escutai-o. A montanha, manifestação do Senhor nosso Deus. A montanha de hoje, então, não precisamos ir no mato ou aonde. A montanha de hoje é teu coração. A montanha de hoje é a igreja onde estamos. É lá onde Jesus ou Deus encontra cada um de nós. É lá todos nós encontramos Deus na sua alma e na minha alma. E na igreja nossa mãe. É lá onde escutamos a voz do Senhor. É na tua consciência onde deve escutar a voz do Senhor. E você não pode mudar, não pode um dia ser transformado depois desta vida mundana para a vida do Pai, ser transformado enquanto não escuta a palavra do Senhor. Precisamos, meus irmãos e minhas irmãs, como dizia eu no domingo passado, sabermos deixar ao lado os nossos fazeres de dia após dia. Termos um tempinho para meditar, para escutar o Senhor que nos fala, seja na igreja, seja no nosso coração, seja nas nossas casas. Eu digo sempre, tornar as nossas casas de igreja doméstica, nos ensinou o Santo Padre de feliz memória, o Santo Papa João Paulo II. Tornar a nossa igreja, aliás, a nossa casa, igreja doméstica. Eu não posso ir à igreja enquanto não amo a igreja. Porque hoje em dia, algumas pessoas querem usar da igreja, querem aproveitar da igreja, querem chupar a igreja e não querem dar nada à igreja. Não sei se me percebe o que estou a dizer. Me perceberam? É. Um exemplo. Eu quero alugar uma sala da missão. E quero pagar pouco. Porque daí é a igreja. E esquecemos que a igreja precisa meios para continuar a atender o povo de Deus. E só estamos aí quando precisamos da igreja, depois não queremos nada saber da igreja. Ou utilizamos os nossos amigos quando nós temos responsabilidade na igreja e queremos sentar os nossos amigos vir gozar, usufruir a missão ou a igreja para os seus interesses, mas não há aquele amor. Isso então, não podemos ser como Pedro. Quando saímos da igreja, por isso depois da missa o padre costuma dizer, ide em paz, o Senhor vos acompanhe. É para irmos então nós transmitir aquilo que ouvimos, aquilo que estávamos a celebrar. Não é para construir as tendas, não. Ao contrário, sairmos das nossas tendas, dizia o Papa Francisco, um bom cristão, aquele que sabe sair e ir transmitir. Meus irmãos, minhas irmãs, esta transformação que o Senhor nos convida cada um de nós fazer neste tempo da quaresma é para cada um de nós. Mas para fazer a transformação,
Isto é a mudança, é bom escutar a voz do Senhor. E escutamos a voz do Senhor aonde? Quando estamos a ler, por exemplo, a Bíblia, ou os livros sagrados, os livros da Santa Igreja. Já vos contei uma vez, não sei se é aqui, não. Um padre foi convidado numa família, num jantar. E naquela família havia Bíblia em cima da mesa. Mas ao lado da Bíblia havia uma nota de 100 euros. Era ali na minha terra, em Portugal. O padre, quando viu aquele dinheiro, pensou que talvez ia voar. Pegou aquele dinheiro e pôs dentro da Bíblia. Jantaram, acabou o jantar, o padre voltou para sua casa. Passando alguns dias, o pai da família procurou aquele dinheiro, não estava a ver. E o homem disse à sua mulher, olha, o teu primo, o padre, né, roubou o dinheiro. Aquele 100 euros que estava em cima da mesa, onde está? Não aparece. A mulher sentiu-se ofendida porque o padre era o primo. E com todo respeito, a senhora ligou ao padre. Ô padre, nós não temos filhos aqui, ninguém entrou nesta casa desde que você saiu da casa, mas perdeu-se o dinheiro aqui. Por acaso o padre pode, talvez descuidou e levou aquele dinheiro? O padre disse, agora vejo que vocês nunca abrem a Bíblia. A vossa Bíblia é só para embelezar a sala. Eu pus na Bíblia, aquele dinheiro vi para não voar, pus dentro da Bíblia, até na primeira página. Para mostrar o quê? Para mostrar que, às vezes, temos as Bíblias em casas, nas nossas casas, mas ninguém abre a Bíblia para escutar a voz do Senhor. Até hoje não precisa abrir a Bíblia. Nos nossos telemóveis, encontra sempre a aplicação, não é? Cristã. Onde você, mesmo estando no carro, mesmo estando aonde, pode meditar um bocadinho, meus irmãos. É lá onde encontramos a voz do Senhor. É esta voz que nos convida à santidade. E é esta a nossa meta. Se não há lugar para mudança, também nem vale a pena irmos nas igrejas. É preciso viver aquilo que celebramos e depois transmitir aquilo que estamos a celebrar. Neste tempo da quaresma, meus irmãos e minhas irmãs, é bom cada um procurar um tempinho. Um tempinho para escutar a voz do Senhor. E encontramos esta voz aonde? Pode ser mesmo nos canais. Há diferentes canais que nos falam da vida cristã. Mesmo aqui no Canadá, mesmo estando aqui, pode abrir Nossa Senhora de Fátima, por exemplo. Há diferentes canais para meditar a palavra do Senhor, para acompanhar a Santa Missa, escutar a palavra do Senhor, essa palavra que nos interpela. Por isso, peçamos ao Senhor nesta Eucaristia a graça de combater o quê? Combater o espírito de deixar andar. Sempre nos, não é? Sempre ocupados. Todos os dias ocupados. Não temos um tempinho para sentar também e dizer, Senhor, obrigado. Agora fala, o teu servo escuta e faça de mim segundo a sua vontade. Sabermos dia após dia, depois de tantos trabalhos, mas um tempinho também para guardar um silêncio e escutar a palavra do Senhor, ou ler, depois meditar, ou pelo menos abre um canal, ou se quiser entra na internet, no teu telemóvel, e procura onde pode meditar uma palavrinha do Senhor.
Eu digo-vos e repito, se a gente, da maneira que utiliza telemóvel, utilizasse também a Bíblia, como usamos telemóvel, o mundo seria um paraíso. Diga-me lá mesmo, quem passa um dia sem tocar o telemóvel? Mesmo sem receber chamada. Tem que ver se alguém mandou mensagem. Tem que ver se minha amiga publicou. Não estou a mentir. Falo convosco também comigo. Isso acontece também comigo. É aquilo que eu disse. Satanás aproveita os nossos pontos fracos. Mas quem acorda logo na cama, até alguns ainda nem saíram da cama, a primeira coisa é pegar o telemóvel. Quem antes de sair da cama pega a Bíblia? Ou pega um livrinho da oração? Quem antes de dormir pega a Bíblia ou a oração? É? Peçamos ao Senhor para nos levar, nós também, do mesmo modo que levou Pedro, Tiago e João à sua montanha. Que é onde? A igreja. E assim nos incutir em nós o espírito de adoração, o espírito de meditação e o espírito de transmitir também aquilo que nós estávamos a saborear. O Senhor esteja convosco. Proclamamos a nossa fé. Creio em um só Deus, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e para nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob o Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou o terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, que procede do Pai e do Filho, com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja, uma santa, católica e apostólica. Caríssimos irmãos, minhas irmãs, aproximar-se às solenidades pascais, oremos com mais fervor a Deus nosso Pai, para que juntamente com todo o povo cristão e o mundo inteiro, possamos participar mais frutuosamente nestes sagrados mistérios da vossa redenção e digamos com toda a confiança: ouvi, Senhor, a nossa oração. Ouvi, Senhor, a nossa oração.
para que o Senhor confirme na fé e no conhecimento da verdade os catecúmenos que vão receber o batismo nas próximas solenidades pascais. Oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, a nossa oração. Para que os povos necessitados recebam ajuda nas suas dificuldades e se concilie em todo o mundo a justiça, a segurança e a paz. Oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, a nossa oração. Para que todos os que vivem na tristeza, no desânimo e na tentação sejam fortalecidos pela graça de Deus. Oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, a nossa oração. Para que todos nós saibamos dar aos pobres o fruto das nossas privações voluntárias. Oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, a nossa oração. Tende piedade, Senhor, da vossa Igreja suplicante, e concedei sempre o auxílio da vossa graça àqueles que chamais a participar nos divinos mistérios. Oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, a nossa oração. Rezemos também pelos nossos irmãos doentes, os idosos, de modo particular as melhoras do nosso irmão José Farias. Oremos, irmãos. Atendei, Senhor, o vosso povo em oração e concedei-lhe as graças que humildemente de vós espera, não pelos seus próprios méritos, mas pelo convite do vosso Filho a sermos santos e transformados como Ele. Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Nosso irmão François pediu esta Santa Missa pela alma de Maria Lima Raposo. Deus de infinita bondade, que nos mandais ouvir o vosso amado Filho, fortalecei-nos com o alimento interior da vossa palavra, de modo que, purificado o nosso olhar espiritual, possamos alegrar-nos um dia na visão da vossa glória.
Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, verdadeiramente nosso dever e nossa salvação. Dar-vos graças de sempre em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Depois de anunciar aos discípulos a sua morte, manifestou-lhes no Monte Santo o esplendor da sua glória, para mostrar com o testemunho da lei e dos profetas que pela sua paixão alcançaria a glória da ressurreição. Por isso, com os anjos e os santos do céu, proclamamos na terra a vossa glória, cantando numa só voz. Quando vi o sabiá, visto o Senhor é santo, vi as estrelas do céu, visto o Senhor é santo, na imensidão do mar, visto o Senhor é santo, no orvalho da manhã, visto o Senhor é santo. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão, dando graças e partiu. Deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra,
tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Cristian e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa serva Maria Lima Raposo, a quem já chamastes para vós, configurada com Cristo na morte, com Cristo tome parte na ressurreição. Dai-a, Senhor, o eterno descanso entre os esplendores da luz perpétua. Fazei que a sua alma descanse em paz. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, os nossos familiares falecidos e amigos, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, e São José, seu castíssimo esposo, os bem-aventurados apóstolos de todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai assim como nós perdoamos. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz e dou-vos a minha paz, não lieis os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja. Dê-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos unir. Saudai-vos a paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna que entreis em minha morada, mas dizer uma só palavra, eu serei salvo. O corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém.
Amado, no qual pus a minha complacência, escutai-o. Oremos. Alimentados nestes gloriosos mistérios, nós vos damos graças, Senhor, porque vivendo ainda na terra, nos fazeis participantes dos bens do céu, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Queria informar a comunidade que dia 14 de março teremos a peregrinação ao Monte de São José de Montreal. Dia 14 de março, será terça-feira, a partir das 10 horas. Ainda temos lugar, mas pouquinho. É verdade, parece só 4 pessoas, se não me engano, ou 6. Então, queria informar que no dia 14 estaremos em Montreal para peregrinação. Não é, Gabi? Estaremos juntos. E depois, eu queria dizer, não vou dizer com certeza,
queria pedir o responsável vir dizer, porque vamos ter uma festa grandiosa chamada Bife da Páscoa. Eu ouvi você ontem falar na televisão, anda cá também dizer à comunidade. Muito obrigado. O Bife da Páscoa realmente é uma festa que será realizada no dia 1 de Abril. Será no sábado, antes do Domingo de Ramos. O Bife da Páscoa é uma festa convívio que começou a tradição na zona norte de Portugal e já leva 33 anos e costuma juntar muitas pessoas. Aqui em Montreal será a 5ª edição, porque tivemos 3 anos parados devido à pandemia. E todos os anos um dos objetivos desta festa convívio, para além da boa refeição e de se poder comer bifes à vontade, até não querer mais, uma das coisas que costuma fazer é sempre apoiar uma causa, alguém ou algum organismo da comunidade que esteja em necessidade. Este ano a festa, para além de ter convidados especiais que vêm diretamente de Portugal, poderão ver nos programas, que através da rádio, da televisão e também no jornal, e haverá também panfletos por aí. Para além disso, temos uma causa que apoiamos. Sabemos que a nossa igreja precisa de obras e o resultado digamos, o lucro que obtivermos será aplicado aqui na igreja. É uma forma de alguma forma contribuir também para as obras da igreja, e convidava toda a comunidade que queira vir, porque, como eu digo, para além de um jantar espetáculo, é sobretudo um jantar convívio, onde as pessoas realmente podem, depois deste tempo de quaresma, que é realmente um tempo de sacrifício, poderem desfrutar um bocadinho e conversar e passarem uma boa noitada. Uma curiosidade, quem vai animar a música naquela noite? Porque eu gosto de dançar. Vai haver música para todos os gostos, vai haver desgarradas com os convidados que vêm de Portugal, a Liliana Oliveira e o Vasco Daniela. A Liliana, que vem da zona norte do Baixo Minho, mais propriamente de Guimarães, e o Vasco, que vem dos Açores, mais propriamente da Ilha Terceira, que vão cantar músicas naturalmente típicas da Terceira, o caso das velhas e outros, e vão cantar também desgarradas da moda minhota. Tem também temas pessoais que vão dar para dançar. Além disso, temos alguns convidados que são prata da casa, que é o caso do Júlio Lourenço, que para além de fazer o som vai cantar também algumas músicas, e claro, temos uma revelação na nossa comunidade, que é a Gabriela Almeida Pereira, que também vai estar aqui, fará parte do espetáculo. Temos também a festa de primavera, no dia 12 de março. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dê em paz, o Senhor vos acompanhe. Nos tempos que hoje vivemos, de guerras e violência, vós nos pedis, ó Senhor, oração e penitência. Ave, ó Theotokos, ave, ó Na solidão da montanha.
Terminou a celebração deste domingo e hoje o Evangelho continua a mostrar esta ação do sacrifício, tempo de quaresma, de reflexão e vigilância. Satanás tenta todos os dias. Deus sobe ao monte na frente dos apóstolos. Ele transfigura-se. O sentimento de tomar a hóstia, de orar em frente ao sacrário e adorar esse mesmo Senhor. A Conceição Ferreira e Alberto Feio para Montreal Magazine.
cá estou eu da Ilha Terceira. Cá estou eu da Ilha Terceira e hoje com a voz afinada, a meu lado a cantadeira, natural de Guimarães, de nome Liliana Oliveira. Vamos entrar na brincadeira, tenho um cantar maroto, como estás companheira e o teu coração minhoto. Cada pormenor no cantar tens categoria e sinto-me cada vez melhor por estar na tua companhia. Para mim uma alegria no cantar, vamos além, seja por trás ou pela frente, eu vejo-te sempre bem. Mas contigo não vou ser mansa. O cantador avança, o cantador avança de uma forma brejeira. Sabes que já não sou criança, muito menos à tua beira. Eu quero ver a tua força, mostra-me lá cantadeira.